Olá, vai deixando o like e se inscrevendo no canal para você não perder nenhum vídeo. Vai mandar pra todas elas. Ritmo contagiante vai entrar na mente delas. Ritmo contagiante vai entrar na mente delas. Manda pra safadinhas. Evoluiu, ritmo agressivo 150 fluiu. Levando levadas que você nunca ouviu. Evoluiu. Vai, beleza?